palo. Palo, galería. Palo, palo, palo. Cadê, palo? Mas nós travou, não vai dar pra me gravar, não. Então, pessoal, quem vai gravar é só o D4, ok? Eu vou só jogar aqui. Bora, eu vou jogar. Platina 3, tá ligado? Eu marquei buia com meu squad. Eu morri. Fui o primeiro a morrer. Sério, fui o primeiro a morrer. Não, quer dizer, eu morri não. No buia não morri não, eu matei de lança. Eu tava com lança velho. Eu mato com lança velho. O meu super poder de velocidade. Mata também. Para o sei, é seis. Seis inimigos. Inimigo da minha alma. Free Fire não é mal, não, né? Que é da hora, tipo. Roubou, tio. Boca. É de quatro. Que? Tá doido? Boa. Tá com cara. Mata. Bora lá. Corre, corre, corre. Pera, tem que esconder também, né? Né, se eu acho que é revolta mortal, nós tem, né? Eu vou ruxar. Deixa as portas pra vir de quatro, não pode que não. Ah, toma de choque, que graça. Tu não tá com pouca fita? É, mas eu tô sem tudo. Eu tô sem tudo. Eu tô sem vida. Vai! Bora, mano, corre. Só de pistola. As luzes só acabou? Não. Eu vou dar pistoladinha pra quebrar esse escudão desse cara, mano. Esse escudão é grande.
Matei uma pistolada. Marida. É muito aqui comigo. Opa. Que atrás, B4. Boa, levei tudo para a roda B4. Esperar agora se me dá o tijolado, que eu abro tudo. Me dá uma distração aqui, que eu tiro agora. Vai! Será que eu estou aqui? Ô, filho! Demencial. Esse é um fogo curioso. Quê? É muito bom, você foi. Um de vida, mano. Um de vida. Tu sabe o que é? Você vai correr aqui, mano? Eu já ganhei. Eu já vou. Eu vou ouvir. Eu não. Eu tenho 5 mil. Você é doido que ama, né? Não. Eu amo mulher. Eu também. Eu tenho duas lá. Não vou não. Claro, não pode trair não, sou eu. Eu tô falando também, só tem... Ai! Só tem uma também. Uma também, velho. Hã? Uma também. Luna. Só falta uma. Ai! Matou. Já matou essa coisa. Que foi travado? E vai toda lá da partida. Ah, posso que tu vai. Tu foi o que mais bateu. Hã? Tu foi o que mais bateu aqui hoje. Não foi? Uhum. E o segundo, quem foi? Até tu foi? Foi. E tu tem que lugar? Poxa, cara. Deixa eu comprovar. Ai! Eu preciso tô da máquina que eu tô. Tá vendo? Sou morro, velho. O chefe é hack. É hack. Todo chefão é hack, né? Sim. Será porque a garota fez isso, né? Pra nós não conseguir. Eu marco o cuidado. Quase tô toda vez. Matou.
Boa. Boa. Boa B4. O melhor foi B4. Guiné. Boa, mulher. Boa, né? Sim, foi B4. Ah, ainda. Ainda? Bora. Vamos jogar piada. Bora. Falou, galerinha.